Bem-vindo ao canal Padawan Gameplays, que fala com vocês, é o Padawan. É o seguinte, galera, eu tô aqui de volta, vamos continuar aqui o nosso jogo Detroit Become Human. E agora estamos na missão do Rupert fugiu, missão não, né? Estamos aqui já no 11º episódio, onde o Rupert fugiu, mas só que agora voltou a história, esquece o Rupert agora. Estamos aqui em Marcos, ele chegou em Jericho, ele encontrou Jericho, né? Era a cidade. Eu sou o Simon. North. Quantos vocês são? Tem 19 de nós ainda funcionando. O resto foi danificado, escapando dos donos. Muitos tentam chegar a Jericho. Jericho. Poucos conseguem. Humanos não ligam para nós. Eu não entendo. Achei que Jericho fosse um lugar onde androides vivessem livres. Vivemos livres, sim. É livre, mas trancado. Pode não ser o que esperava, mas não temos donos aqui. Não pertencemos a ninguém. Que loucura. Aqui é Jericho? É um refúgio para aqueles que não querem mais ser escravos. Eu entendo como se sente. Mas somos mais livres aqui do que toda a sua vida. Eu vim para Jericho atrás de esperança. Parece que não é isso que vou encontrar aqui. Está perdido. Assim como o resto de nós. Não pedimos isso. E aí? O que nos resta agora é encarar. Tem que encarar, meu velho. Está a salvo aqui. Pode ficar conosco o tempo que for. Vá falar com a Lucy. Talvez ela possa te ajudar. Quem é Lucy? Não lembro. Acomode-se enquanto Lucy. Ouvi que humanos também temem a morte. Coitado do androide, mas é um androide. Você sabe o que acontece depois da morte? Não. Não, eu não sei. Bom, eu logo vou descobrir. Qual é o seu nome? Será que vai sentir pena do androide? Foi bom te conhecer, Marcos. Caraca. Desligou. Bateria dela pifou. Isso que se chama bateria acabar. Sabe quando você tá cansado e você fala, minha bateria tá acabando? É isso daí que acontece. Minha bateria tá acabando, tô muito cansado. Puf, aí. Vai acontecer com ela. Minha bateria está acabando. Acho que eu vou morrer, estou cansado. Não, você não vai morrer. Tá bom. Dá uma. Deixa eu dar um check it out aqui em Jericho. Robô cantando? Esse é meu fogo. Acende fogo aí, meu filho. Acenderia o fogo, né? Engraçado, olha. O que temos por aqui? Você é a Lucy? Tá detonada, Lucy. Senta aí. Caraca, tá nervosa. Eu quero dar uma explorada, Lucy. Me mostra. Me mostra? O que que mostra? A mão. Mostra o quê? Ah. Vou parar o sangramento. Eita, Lili. Ai! Tem que desinfectar por quê? Beba isso. Ah.
Ah, é o sangue dele, né? Pra dar um plus no sangue. Deve ter tirado de outros robôs. Bebe aí, meu filho. Bebe. Curandeira digital. Me dê a sua mão. Ai. Será que ela vai fazer? Ela pega um pouquinho da cor de cada um? Da cor não, da energia? Não. Acho que ela tá absorvendo os dados. E perdeu tudo. É. Normalmente é isso que acontece. Você foi pro inferno e agora ele está em você. Ué. Seu coração é conflituoso. Uma parte é sombra, outra parte é luz. Você é luz. Qual vai prevalecer? A estrela. Não vai. Suas escolhas ditarão nosso destino. Que isso, cara? A mulher não tem cérebro. Como é que ela sabe disso? Tá ligado? Um backbone da internet? Ela sabe disso daí. Isso é outra parada, né? Vocês estão pensando, eles conseguem pegar o relatório lá do negócio, tipo lá da polícia, como é que eles não conseguem encontrar os outros robôs? Tá todo mundo conectado, né? Ah, boa pergunta. Deixa eu dar uma vasculhada aqui em Jericho, galera. Tem muita coisa aqui pra fazer. Uma galerinha aqui sentada. Uns rebeldes sem causa. Deixa eu falar com esse louco aqui. Vou falar com esse doidão aqui. Fala, doidão, fala aí. Ih, outro que tá. Não estou mesmo em bom estado, não é? Não tá. Definitivamente não está. Meu programa de diagnóstico não roda. Não. Roda. Tá feio, cara. Mas acredito que ele não teria nada de bom a dizer. O que aconteceu com você? É piadista. Eles me amarraram a um carro. Acho que eles queriam se divertir. Caraca, esculacho. Eu não quero ser desligado. Não quero desligar. Que esquisito, né? Os feelings dos robôs. Deixa eu acender essa aqui, peraí. Não, qual que é que tu quer acender? Aqui, ó. Vou acender essa aqui também, peraí. Muito escuro aqui, gente. Acender o fogo, vamos lá. Olha que interessante, vai acendendo e os androides vão chegando perto do fogo. Mas por que eles chegam perto do fogo se eles não sentem frio? É uma belíssima pergunta, né? Bom, não deveriam sentir frio, né? Claro que sou doido aqui. Aqui tem muita gente em péssimo estado. Tem bastante, né? É assim que os humanos tratam quem desobedece. É, os humanos são cruelzes. Nunca vão aceitar quem somos. Todos aqui precisam de peças de sangue azul. Por que ninguém quis sair pra arranjar? Boa pergunta. Não é tão fácil. Não dá pra ir fazer compras na Cyberlife. É, mandou bem. Mas ninguém arriscaria sair de Jericho. Há quanto tempo você tá aqui? 4 semanas, 3 dias, 11 horas. Quando eu escapei, não tinha onde ir. Jericho era uma das possibilidades. Se veio atrás de conforto, está no lugar errado. Por que uma máquina iria querer conforto? Bizarro, hein? Vou acender esse aqui agora. Mais um aceso. Vamos aqui.
caixa já está vazia. Tá, mas essa caixa é do quê? Cyberlife. Ué. Não. Calculando a rota. Daqui a pouco eu vou propor um plano pra Lua. Espera. Vamos primeiro acender o fogo aqui para os robôs ficarem bem confortáveis e quentinhos. São os robôs precisam de mimos. Mimos. São os primeiros robôs que precisam de mimos da minha vida que eu já vi. Os robôs têm feeling. Vou falar com esse cara aqui. Esse cara tem cara de ser um... Ah, o chefão, o chefão. O gerente, gerentão. Ó, Simon. Eu sei onde encontrar novas peças. Cyberlife tem armazéns no porto de Detroit. Eles têm tudo o que é necessário. As docas são protegidas. Não dá pra simplesmente entrar lá e pegar. Ué, dá, vamos nessa. Os humanos nunca vão deixar. E é por isso que não vamos pedir permissão. Não temos nenhuma arma. Ih, o cara tá querendo arma. Nós sabe lutar. Podemos roubar as peças sem ter que lutar. Vão acabar matando a gente. Talvez. Mas é melhor do que ficar parado até desligar. Tô com você. Epa! Jericho. Acho que vale o risco. Certo. Tá com medinho? Tá com medinho? Ah, tá com medinho de ir lá pegar umas pecinhas. Caraca. Desbloqueei quase tudo. O que eu desbloqueei? Falar com o Android moribundo. Só isso que eu não falei. Caraca, eles vão assaltar Cyberlife. Muito bom. Gostei, gostei. O plano de Marcos. Muito bom. Galera, vamos ficar por aqui. Se inscreva no canal aqui no YouTube. Me siga no Twitter, Facebook, nas outras redes sociais. Tem aí, tem esse meu Instagram pessoal também. É, vai lá, se inscreva no meu canal da Twitch TV, meu canal da Mixer também, tem outros aí na descrição também. Espero que o Google, o YouTube não me bloqueie, mas também se bloquear é a vida, vamos nessa. Agradeço pela sua audiência, um abraço, chamo os amiguinhos para assistir meu canal, vamos ver se a gente bomba aqui o canal. Abraço, fui!